Inaugurada com sucesso. E aí, piazada. Bom, hoje estamos aqui com a substituinte da Brozeira. Moto nova no canal aí, como todos já viram. Tornadão 293. Tá aí a bigorneira, a substituinte da Brozeira. Um pouco mais potente e um pouco mais pesado. Quer um 150? <laughs> um pouco mais. Toda reformadinha já, mas nem sempre foi assim. Tive que fazer umas soldas no quadro ali e acabei desmontando inteira porque tinha o motor de arranque solto para fazer rosca. Então, já que tava o quadro fora da moto, acabei pintando o quadro. Bem no fim, acabei reformando inteira. Ela veio com esses plásticos já da Biker. Tá com um burinha coz paraguaio aqui. Cilindro é um Atena 293. Motinha esperta vai ser a nova companheira para dar pau nos trilhão aí Tornadeira para quem curte a tornado vai ter bastante conteúdo aí no canal. testar a bigorninha agora pistinha de velô recém feita, choveu a semana inteira, tá um sabãozinho mas vamos matar as bichas do tornadão bora Inaugurada com sucesso. É verdade. <laughs> <susurra>